el dragón, meus amiguinhos. Mas agora eu me sinto solo, não tenho nada, meus amiguinhos. Vamos habitar sem meus amiguinhos. Para quem não sabe, esse é o jogo Dragon City, meus amiguinhos. E o que a gente vai fazer nesse habitat de terra, meus amiguinhos? A gente vai pegar um dragão de terra, porque é o habitat de terra, meus amiguinhos. Vocês estão me entendendo, amiguinhos? Vamos lá. Okay.
última árvore pra fechar. Beleza, eu vou deixar a criancinha aqui. Ih, é verdade. Será que eu tô satisfeito? Não, não sei se eu tô satisfeito. Ih, agora mudou. Agora uma árvore. Yes. E é 11 só o livro. Antes era 20 e pouco. Árvore da vida precisa de pouco. Acabou aqui, se não me engano. Eu acho. Oh, meu Deus. Tadinho, pelo menos tentou. Agora vai demorar 11 segundos para o movimento. E o que a gente tem? Dragões. Eu quero um de terra, por exemplo. Esse aqui que consome 1000 de gemas é água de terra. Eu não consigo agora. Esse aqui de dragão de gemas, fogo sem terra. Alguns dragões pra fazer isso precisa de livro. E o pior é que eu não sei esses livros. Ó, já tem um dragão de mar. Estoque. Ih, demorou um pouquinho mais. Vamos usar. Vamos. Toque. Vamos lá, meu amiguinho.
peço aqui. Thank you.